Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Desculpem a minha voz, eu tô um pouco rouco, cara. Gripe é complicado, mas espero que vocês estejam bem. Não me esqueci de maneira nenhuma do evento semanal, galera, que realmente essa semana teve muita novidade, muito lançamento, teve a TGA, a gente cobriu também, cara, foi uma correria e eu só pude estar jogando, gravando hoje. Então, vamos lá, sem muita enrolação. A primeira coisa que a gente vai fazer, a primeira coisa que a gente vai fazer é deixar um like. Olha, só pra vocês verem como é que eu tô, meu. Perdão. Deixem o like para dar aquela baita força no canal. E se você não é inscrito, seja muito bem-vindo também. Conheça o conteúdo e gostando, se inscreva. A primeira coisa que vamos fazer no gameplay é visitar ali a tenda do Sargon, porque sabemos que todas as semanas, né, de 7 em 7 dias, vira os itens. E vamos dar uma espiada nos itens que ele tem dessa vez pra gente. E tá aí. Dessa vez, galera, não temos nenhum lendário, temos raros e épicos, ó. Vestimenta de Arauto do Anoitecer, é um torso raro, eu já tenho, então não vou pegar. Coroa do Conquistador, é uma diadema, né, pelo jeito ali. Espada de Adoração, também item épico. E por fim aí um sudário bem bacana que cobre até mesmo aí a boca do personagem, né? E caso você queira tentar a sorte também, né? Você tem ali o presente, que é. Você gasta oricalcos em um baú de sorte, tá ligado? Eu nunca tirei um item lendário, então nem vou ficar gastando muito nisso aqui, não. Mas bora lá! Ali do lado, vocês estão ligados que existe um quadro de mensagens e é geralmente o lugar onde eu pego a missão especial de oricalco da semana. Então vamos lá dar uma olhada. Olha só, pessoal. A da semana é aí mais uma vez um navio lendário, né? Pra gente destruir e pegar aí a sua skin. Recompensa por navio pirata. Contrabandistas veteranos comandam um navio conhecido como Graça de Hecate. Enfrentá-los não é fácil e derrotá-los seria um feito histórico, ou pelo menos renderia uma boa soma de dracma. Saca só a localização dele, pessoal. E bora lá. Aí, ó. Olha só o bichão ali. Só vindo de frente, ó, esperando a gente, tá vendo? Ó, esse aqui mesmo, ó, bonitão. Bom, galera, como de costume, vocês estão ligados, né, que esses navios, eles não ficam sozinhos. Eles sempre terão aí uma escolta de dois outros navios menores, mais fracos, tal. Então, a sacada é sempre você detonar esses navios menores. Se possível, sim, vai atacando ele ali também, mas eu sempre oriento detonar os dois menores, depois sim você vai com ele sozinho. Nesse caso, galera, eu enfrentei um dos navios menores, pode ver, ó. E depois meio que deu, né, para enfrentar os dois restantes de boa. Eu dei uma melhorada no meu navio, então ficou um pouquinho mais tranquilo. Mas vamos lá. Ó, vocês estão vendo o que eu tô falando? Sempre que der, vá atacando já o navio principal, tá ligado? A menos que você veja que realmente o negócio tá pegando pro seu lado, aí você cai fora, volta, pega o navio mais fraco e depois sim enfrenta o principal sozinho. Aqui eu já fui mesclando, tá ligado? É sempre bom você dar investidas com a ponta do navio. Isso tira muito, cara. Dá muito dano. Tira muita life do navio. Olha só aí. Mas vocês entenderam. Não deixa de ser, né? O bagulho é bonito e grande, né? Bom, e agora tá fácil. Depois que detonou o navio,
É só cair pra dentro, descer o sarrafo e pegar os itens que te pertencem, mano. Vamos que vamos. Prontinho, galera, já foi a tripulação toda, já pegamos os itens e agora é só você entrar no seu inventário lá na guia navio, cosméticos e escolher a sua nova skin. E por hoje é isso, espero que vocês tenham gostado, quem ainda não fez, corre, que você tem 2 dias ainda antes que a Ubisoft, né, vire os itens e traga uma nova missão. Geralmente eles fazem isso na terça-feira, né, então hoje é domingo, é rapidinho, vocês viram que é fácil, não dá nada, vai lá, pega o seu. Galera, não se esqueça também que temos um grupo de WhatsApp, no qual o link tá na descrição e te convido a participar. Bora lá, junte-se a nós para trocar uma ideia marota a respeito desse game e de outros também, tá ok? Vale ressaltar que estamos fazendo cobertura de Mortal Kombat 11 também. Então dá uma espiada lá, pessoal, depois eu vou deixar aqui o cardzinho, basta você clicar e conhecer o novo conteúdo. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu!